É dia de jogo da Liga e você não vai perder nada. Aqui comigo, Thiago Leifert e com Caio Ribeiro. E aí, Caio Alba, dá pra arriscar um palpite antes da bola rolar? Empate. Por quê? Porque eu acho que é um jogo com cara de empate. Tá bom. Sergei Piputkin vai ser o árbitro do jogo de hoje. Jogo de bola, tá valendo! Gilberto. Abriu o jogo na lateral. Cruzamento feito. O árbitro confirma o escanteio. E ele manda o perigo embora. Daverson. Lance bonito, mas o passe saiu errado. Ele passou pela marcação como se estivesse jogando sozinho. E vem aí uma chance para jogar a bola na área, escanteio. Bateu pro gol e tinha um goleiro na trave e voltou. A bola vai para fora, é lateral. Sem dar rebote. Belíssimo corte no meio de campo. Olha o cruzamento, pode fazer. Na trave, no rebote. Jogou onde o goleiro estava, aí ficou fácil. O passe era bom, a interceptação foi melhor ainda. Ele recebe ajuda. Rapaz, esse cara aí é do outro time, viu? Só pra você saber. E ele jogou a bola pro mato. Vai a lance perigoso. A chance era ótima, a bola não entrou. Ah, perderam a bola. Gilberto. Aí é só cruzar. A bola sai em arremesso lateral. Gilberto. Olha a bola na área.
Será que ele treinou cruzamento durante a semana? Deverson. Eles vão tocando muito bem a bola. Cruzamento bloqueado. Bola saiu, escanteio, tá marcado. Jogou dentro da área, cruzou pra ninguém, aí ficou fácil. Ótima arrancada. Foi embora pela linha de lado. Que belo chute! Nossa, essa aí não passou nem perto. Deverson, o lance pode ser perigoso, vamos ficar de olho. O time sai jogando com calma, passando a bola. Bola para fora, só tiro de meta. Recebeu de volta. Ele tem opções por ali. Bola pro gol! Bateu direto no colo do goleiro. O juizão encerrou o primeiro tempo sem gols, 0-0. Esse é aquele tipo de jogo bom para colocar o Caio na fogueira, quer ver só? Quem é favorito pro segundo tempo, Caio? Você tá querendo me derrubar, né? Depois de um primeiro tempo...